A moção de aplauso foi proposta pelo vereador Rodrigo José Correia e foi entregue à presidente da União de Bairros de Pato Branco, Marilene Cola, no auditório do Largo da Liberdade. Uma forma de reconhecimento pelo trabalho prestado de forma voluntária e pela conquista do selo SESI-ODS, Objetivo de Desenvolvimento Sustentável. Esta é uma forma do Legislativo patobranquense reconhecer e valorizar esse trabalho voluntário que é realizado através da União de Bairros, através da sua presidente Marilene Cola e todos os demais presidentes dos bairros aqui de Pato Branco. Pelo terceiro ano consecutivo, a União de Bairros de Pato Branco recebe o selo por incentivo ao esporte com o Campeonato Interbairros. Para nós é motivo de muito orgulho, né? A gente está recebendo o prêmio, o selo, por causa de algo que nós estamos fazendo e algo que agrada a população, né? Moradores de vários bairros de Pato Branco marcaram presença. Isso porque boa parte deles já se inscreveu no Campeonato Força Livre, que será realizado pela União em 2020. E na noite desta quarta-feira, um sorteio foi realizado para a montagem da tabela. O Andrei falou sobre a integração que o campeonato proporciona. O campeonato que a gente gosta de participar, disputar, sabe? Mas o mais importante para a gente é a interação entre os bairros. Você vê um amigo teu ali do outro lado, vira aquela parceria, aquela brincadeira dentro da quadra, sabe? Vale muito a pena. E sem a união de bairros, exaltar o trabalho da Mari e do Lamp, a gente hoje não conseguiria ter esse espaço, esse momento de lazer.